Good talkie. No, for good talkie. Gabriel, eu cheguei. Que vídeo você tá assistindo? Eu tô assistindo. Caramba, o vídeo meu com a Emily. Cara, você acredita que eu tô aqui desde sexta-feira? Mentiroso. É sério. Eu cheguei sexta-feira, na verdade sábado de madrugada. E eu peguei e entrei na casa e entrei aqui dentro do quartinho. Vem cá. Você não lembra dali? Eu entrei, eu tô aqui desde sexta-feira. Fiquei ontem, eu passei o dia inteiro ontem aqui dentro de casa, sem vocês perceberem. Eu tô aqui desde sexta-feira. Tá feliz de me ver, velho? Saudade que eu tava, velho. Caramba, 2 meses, mano, sem te ver, velho. Caramba, você tá mais bonito que normal, velho. Esse cabelo tá grande. Tá, Gabriel, seguinte. Eu vou precisar da tua ajuda, porque eu quero fazer uma surpresa muito legal pra mãe e pra Paty. Você me ajuda? Ajudo. Certeza? Sim. Você não pode contar pra elas que eu tô aqui de jeito nenhum. Tá bom? Olha, eu queria fazer uma coisa especial pra gente se reencontrar com você, com a mãe, com a Paty. Só que, como você dormiu no meu quarto hoje, porque eu tava dormindo na minha cama todo santo dia. Só que como você veio dormir no meu quarto hoje, eu não ia ficar lá dentro dormindo naquele chão duro, entendeu? Então eu tinha que, tipo, dar um jeito de te acordar. Amanhã eu vou precisar da sua ajuda porque eu tive uma ideia. Gabriel, eu quero fazer algumas coisas amanhã. Preciso que você me ajude a bolar alguns planos. Quero assustar elas, quero, tipo, fazer uma surpresa legal, só que eu vou precisar da tua ajuda. Você tem que prometer pra mim, de mindinho, que você não vai contar pra elas que eu tô aqui. Você promete? Prometo. Tá, beleza. Só uma coisa pra mim. Pode ser? Ah, eu não sei. Vai na frente, eu vou seguindo você. O que é? Uma coisa, porque aqui eu tenho uma passagem pro meu quarto. Como? Caramba, eu não sabia, velho. Direto pro teu quarto. Ah, então pode ser assim, é um jeito de eu poder ir conversar com você. Sim. Porque eu posso dormir na minha cama hoje? Você volta a dormir no teu quarto? Sim. Fechou. Então, quando eu precisar de alguma coisa, porque amanhã eu vou ficar escondido lá dentro de novo. Quando eu precisar de alguma coisa, você pega e manda por aqui, tipo... É, tipo, pega. É, exatamente, pra elas não suspeitarem nada. Que bom te ver, mano. Que bom te ver, velho. Caramba. Mas sabe o que eu vou ter que fazer? Ah. Eu vou ter que dormir com a mãe hoje. Ela viu que eu tava dormindo aqui, mas ela vai me acordar pra mim pra escola. Ah, é verdade. Mais segunda, né? Verdade. Caramba. Agora vamos pegar comida pra mim que eu tô morrendo. É o seguinte, pede pra mim fazer um sanduíche pra você. E quando ela fazer, você leva pra mim. Tô com medo de ter que fazer alguma coisa e elas virem pra cá. Tem sucrilhos. Calma. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu possa comer.
depois você leva pra mim. E a mãe não falou nada, não suspeitou de nada? Certeza? Bem, eu vou ter que ir dormir. Tá. Promete que você não vai contar. Prometo. Tá. Amanhã eu vou pra escola, quando eu vou te ajudar. Tá, boa noite. Precisava contar pra ele que eu iria voltar pra casa assim, porque até então ele achou que eu ia morar lá. Minha mãe falou que ele não tava bem, que ele tava sentindo muito minha falta, então eu precisava. Ele prometeu que não vai contar, então eu não sei, amanhã eu vou tentar usar esse, sabe, essa questão de a gente estar junto, de ele saber que eu tô aqui pra, sei lá, assustar minha mãe, assustar minha irmã. Talvez ter mais tempo pra conseguir bolar uma coisa legal pra um encontro, porque eu tava quase desistindo. Eu não ia conseguir dormir aqui à noite, porque o Gabriel tava dormindo na minha cama, então eu não ia conseguir dormir dentro daquele quartinho. Eu precisava acordar ele de verdade. Mas enfim, importa que agora a gente tem mais tempo pra bolar alguma coisa. E amanhã eu vou tentar assustar minha família de algum jeito. Eu não sei, eu vou pensar. Mas eu pelo menos agora tenho a ajuda do Gabriel. É isso, gente. A gente se vê amanhã nesse canal, porque tem vídeo novo todo dia. Tchau. Eu espero que dê tudo certo. Deixa eu ver aqui.